espectadores, brinque presente! Hoje a gente vai acompanhar a incrível trajetória do filho do Homem-Aranha no mundo do GTA V. Ele vai começar como um personagem pobre e desconhecido, mas graças à sua determinação e coragem, ele se tornou o personagem mais rico do mundo! Ai, gente, tadinho da criança! Olha onde esse bebezinho mora! Ele mora debaixo de uma ponte super nojenta! Mas, gente, a gente não pode deixar ele ficar aqui. Isso aqui vai acabar deixando ele com alguma doença e algum problema. Pera aí, encontrou uma porta secreta. Ah, eu tive uma ideia, cara. Quer saber? Eu cansei de ser um bebezinho pobre. E agora eu vou investir o meu dinheiro e eu vou ficar rico e milionário. Eu vou entrar nessa porta e vai me levar para um lugar mágico! Uau! Olá, estou contratando! Alguém quer trabalhar para mim? Um emprego honesto, vendendo frutas aqui na minha barraca! Vou pagar um salário mínimo de R$1.200 por mês! Opa, vagas abertas! Vagas abertas! Opa, que vagas isso? Abertas, parece que o senhorzinho tá gritando que as vagas estão abertas. Gente, eu acho que finalmente o bebezinho conseguiu a primeira oportunidade pra ganhar o primeiro dinheirinho dele. Ou seja, ele era um mendigo super pobre que não recebia nada além de esmolas. E agora ele vai começar a trabalhar na vendinha do seu Zé. Oi, seu Zé, tudo bem? Então, eu sei que eu sou um bebê muito pequenininho, mas eu tenho muita vontade de investir na minha carreira e ficar muito rico e dourado de ouro. Você pode me contratar? Ah, deixa eu pensar. Um bebê esforçado e com vontade de vencer na vida. Olha só, garoto, com determinação e coragem, você pode chegar aonde quiser. Está contratado. Yeah! Uhul! Já sei o que eu vou fazer. Seu Zé, eu não vou jogar essa oportunidade fora. Eu vou trabalhar na sua venda e eu vou me esforçar todos os dias para vender para muitos clientes. É isso aí, moça. É 3 por 10 e 5 por 50. Você vai querer? Ai, eu vou querer 10. Ah, perfeito, perfeito. Pode pegar aqui, deixa eu te dar aqui, legal. Aí, eu tô vendendo muito nessa barraquinha, cara. Ei, garoto, vem aqui. Ah, seu Zé? Oi, seu Zé, como é que o senhor tá? Você tá vendo que a barraquinha tá fazendo sucesso com uma semana que você me contratou? É, viu? Yeah! Você é o melhor funcionário que eu já contratei. Yeah! Yeah! Uh-huh! Yeah! O melhor funcionário do mês é o Bebê Aranha! Parabéns, garotinho! Você acaba de receber uma promoção! E agora você vai receber 5 mil reais e vai virar o gestor do armazém da fazenda! Gente, eu não tô acreditando que agora o Bebê Aranha vai ficar mais rico ainda! Ele era super pobre mendigo, depois ele começou a ganhar um salário mínimo e agora ele tá ganhando 5 mil reais, gente! É exatamente assim que acontece na nossa vida. A gente começa ganhando um pouquinho, a gente vai melhorando, vai ficando mais capaz e com muita dedicação e vontade a gente consegue ganhar muito dinheiro. Ah, que perfeito! Agora que eu comprei a minha primeira casa, eu tenho aonde cair duro, cara! E eu também comprei uma roupa nova pra eu usar! Olha, essa aqui é minha nova casa, galera! Eu consegui comprar ela com dinheiro do meu suor e trabalho! Agora eu vou trocar de roupa! Perfeito! Roupa trocada! E eu tô muito feliz com todas as minhas conquistas no meu trabalho! Uau! Obrigado! Oh, oh, oh. Ai, que legal! Agora eu tenho que voltar pra fazenda pra trabalhar no armazém! Parece que Bebê Aranha tá trabalhando duro na fazenda com o seu trator! Olha isso, que loucura! Ele tá andando com o trator e verificando se as plantações estão perfeitas! Tá tudo certinho, morango, batata, batata doce. Hã? Oi, Bob Esponja, o que que você quer me falar? Eu tô fazendo alguma coisa de errada? Claro que não, menino aranha. Na verdade, eu tô aqui para te parabenizar porque você está trabalhando muito bem. Ah, valeu, Bob Esponja, mas é o meu dever selecionar as melhores frutas da fazenda para a gente vender e ganhar dinheiro. É, mas não são todos os funcionários que pensam como você, Bebê Aranha. E agora eu vou te transformar em dono da fazenda. Pera aí, eu vou ser dono da
acabou de beber aranha. Quero dizer, ele acabou... foi atropelado. Ele acabou crescendo um pouquinho, porque ele tá trabalhando há anos já. E agora ele tem uma roupa super tecnológica e com garras incríveis. Olha que loucura, cara! Isso é muito fenomenal. E parece que essa roupa deu novos superpoderes pro aranha. Como, por exemplo, o super pulo. Uou! Yes! Isso aqui é muito legal. E agora eu vou contratar 100 funcionários para minha fazenda e investir o meu dinheiro em ações. Porque assim eu vou poder estudar as ações e ver quais são as melhores para gerar renda extra. E agora o Homem-Aranha é um dos maiores milionários da cidade. Eu não tava acreditando e nem botando tanta fé que a gente ia conseguir transformar o filho do Homem-Aranha em um super milionário. E olha isso, ele tem muitos carros de luxo. Caraca, moleque! Ele também tem uma super mansão, porque ele se tornou um dos maiores fazendeiros da cidade e investidor também. E ele também tem seguranças para tomar conta da sua segurança. Gente, eu não acredito nisso. Pelo menos o Homem-Aranha virou um super milionário. E se você tiver muito esforço e dedicação no seu trabalho, eu tenho certeza que todos vão conseguir ser muito ricos e bem-sucedidos aí na vida de vocês. Ou melhor, felizes, que é o que mais importa, independente do dinheiro. Olha isso, tem esculturas super caras, piano, monte de quadros, um monte de peças de artes e uma casa super luxuosa pro Homem-Aranha fazer um monte de festa. É isso, galera. Não esquece de deixar o seu like e compartilhar o vídeo. Tamo junto e até a próxima. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that